E fala aí galera, beleza? Tô aqui com mais vídeo para o canal e hoje eu tô ensinando vocês, pessoal, a como tá baixando e instalando o jogo Ghost of Tales, pessoal. O jogo aí, pessoal, saiu sua nova versão atualizada aí de 2018 e resolvi tá trazendo um tutorial de como tá baixando e instalando esse jogo. O jogo é bem fácil de estar instalando aí, pessoal, bem simples, rápido e fácil. E vocês vão precisar apenas do programinha Torrent, pessoal, instalado no seu PC. Tem esse programinha, vamos lá pro tutorial. Primeira coisa que eu vou fazer, baixar a partinha de jogo. O jogo tá pesando apenas 1 GB, pessoal. E vocês vão lá onde você baixou seu jogo. No meu caso, eu baixei disco D aqui. Download. E vai vir na partinha do jogo, Ghost of Tales. Abra, executa o setup aqui, pessoal. Botão direito, em cima dele. Execute como administrador. Quando abrir essa abinha aqui, pessoal, vocês vão deixar em português Brasil e dão um OK. Aqui, pessoal, vocês vão vir em opções e aqui diretório você vai instalar o jogo, pessoal. Se vocês quiserem mudar, vocês podem estar apertando em navegar e mudar o diretório. Ou se você quiser deixar no padrão que aparecer para vocês, pessoal, você instala aí, pessoal. Deixa essa caixinha marcada, pessoal. Se a gente tiver marcado, você marca essas caixinhas e marca essa aqui também, pessoal. Marca essa caixinha aqui e clique em instalar, pessoal. E aguarde a instalação do jogo. Quando finalizar a instalação do jogo, pessoal, vai aparecer a abinha iniciar ou sair, pessoal. Eu recomendo que você aperte em sair, não inicie o jogo antes de fazer esse procedimento, pessoal. Não vou instalar porque eu instalei no meu PC, pessoal. Vou cancelar porque eu instalei. Você vai clicar em sair, pessoal, e vou dar o botão direito em cima do atalho do jogo para quando abrir no jogo, pessoal, não dá nenhum tipo de problema. Vem em propriedades, pessoal, compatibilidade, e marca essa caixinha para executar o programa como administrador. Aplique e dê um OK, pessoal. E é isso, pessoal, agora o seu jogo já tá funcionando. Um jogo bem simples de instalar aí, pessoal. E é bom demais esse jogo, pessoal, recomendo que vocês baixem. E é isso, pessoal, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal para os próximos vídeos. Valeu, até a próxima, fui, pessoal, tchau, tchau.